seleção sistemática. Ô, turminha sistemática, essa tal de galinha da Angola, viu? Fazenda Lagoa tem mais patos. Então, mané. É ali, dali pra cá, ela falou que tem bastante tilápia grande. E naquele fundo lá, é só umas traíras que fica. Falei, nossa, dona Nela. Ela falou assim, aí tem muita tilápia grande. E ela tá cevando aqueles patos lá, aos pouquinhos, que eles desceram aí, ó. Desceram aí, aí ela começou a cevar os patos. Ah, ela tá cuidando dos patos? Tá cuidando dos patos. Não, desceu aí, voou e desceu aí. Aquele branquinho lá é dela, é uma fêmea. Júlia! A menorzinha lá é dela. O do lado de lá, o macho, desceu aí, disse que um dia desceu vários patos aí na água. Olha o tamanho deles lá. Jogaram a barrigada do porco também ali. O urubu já comeu, né? O peixe também come, né? Mas lá não foi dentro da água. Ah, pro lado de fora? Então já foi. Então já foi. Pro lado de fora, o urubu desce e já leva embora, limpa tudo. Ah, você achou a dormideira? Aham. Gente, mas a seca, ela judia, né? Olha só. Não sei como é que... Aqui. Cuidado aí, hein? O urubu não comeu a barrigada do... Ah, não, aqui? Poxa. Mas perto, bem, não vai sair de lá não. Essa menorzinha é dele, bem. Seu João. Os outros desceu tudo aí, ó. É escuro. Então agora você tá aqui, vai ter que mudar. A menorzinha lá direito é do seu João. Soltou ontem. É? O resto que tá aí, aqueles pretos, tudo, diz que desceu aí. Oxe. Desceu voando, desceu na água e ficou aí, não foi embora mais. A gente vê bem eles de perto, né? Porque de longe. É meio difícil ver, só um tranco, né? Você vê bem. Bobo magrinho! Ai, meu Deus. Mas tá bom, a foto ficou boa. Oxi! Oxi! Gente, tava fazendo só meu trabalho. Aqui, ó. Aqui, Vitor. Ah, mas isso aí o urubu leva embora. O urubu leva embora. Olha um farpado aqui, gente. Cuidado, hein? Cuidado, isso aí é terrível. É, isso aí tem que tirar tudo da água. Ah. É, tem que tirar tudo da água. Você dá uma limpadinha aqui, ó. Ah, dá pra pescar tranquilo. Tem que limpar isso aí com a vara. Pega, ó, onde tem bambuzá, porque a pega certinho assim. É. Olha lá o outro pato chegando lá, que eu falei. Vai bater na cabeça. Olha o
Menina, fica ali. Beijo. Pega uma água pra mim. Pode subir, vai. Pega uma água pra mim. Fiz, mas só uma que saiu. Boa. Mas faz mais. Faz mais, meu filho. Olha lá! Mas você usou flash não, né? Pediu flash, eu liguei. Não, mas se você botar flash tem que ser pra cima, não, não direto pra elas. Direto pra elas estoura mesmo. Saiu lá um monte de... bolha de ar. Tem muita sujeira embaixo. A cachorra tomou um banho, ó. Cadê? Ai, cadê o cachorro? Saiu da água, saiu. Tá lá dentro. Ter jogado um pau aqui, ó. Tem um barranquinho bom, né? Nossa, mas tem um fio preso. Não, tá bom. Tá querendo fazer uma varinha pra pescar ela. Olha só, nós estamos andando aqui. A madrinha falou, bem, o que, que é isso aqui? Eu vim ver, ó. Parece amendoim, né? É, será que é umas frutinhas? De repente eu como. É. Bastante, hein, bem? Então? Tá passando por aqui já faz tempo, tá sequinho. Ah, onde ela tá com o pé também tem, ó. Bosta de capivara. Ah, é, ali também tem. Olha só. Significa que tem bastante aqui à noite, hein? Tem a bosta de capivara, tem no tanque também. Tem. Aqui no canal. Olha ali! Ah, aqui os caras pegam na mão, é bosta de capivara. Aí, tá vendo? Confessou o pecado. Também Olívia! Olha o que ela falou, Olívia! Aqui ela pegando na mão era bosta de capivara. Aí, entregou o ouro. Ainda bem que eu não peguei. Ah, sei não, eu não tava lá eu pra ver. Na mão, nós tava pegando a mão. Ela tava assim, aí, daí cheirou ou não? Experimentou? Eu tava tendo essa. Essa foi boa, criança faz cada uma, viu? É isso, olha o Cícero e a Débora, aliás, o Cícero e a Lívia tentando limpar o lago. Vai demorar uns 300 anos para acabar. Vai. Mas se acaba. Porque, infelizmente, Madalena, ela está junto com a... Vem, meninas! Meninas, vem! Ó, cuidado pra passar, tem que passar por aqui pra não molhar o chinelo. Passar por onde? Por aqui, ó, pela grama. Aqui, ó. Tem que pisar só na grama, não pode pisar. Ai, gente, tem uns borrachudos aqui comendo meu braço. Bonitinho, né, Cícero? É. Mas é praga, né? Quando é pequenininho, é bonitinho. Você quer tudo sujar? Ou não? Não, né? Acho que é até na água, ele falou. Você vai seguir? É. Vai ligar, não é, então. Você vai cair aí. Deve ser divisa, né? A água. Deve ser metade. Lá eu acho que é do outro cara, né? Ah, era. Lá naquela coisa é do outro cara. Vem, menina. Vem, Raíssa. Do outro dono lá. Lívia, vem! Peixinho, guaruzinho, ó. Tem? Tem um monte ali, ó. Ah,
Ah, então se tiver aguaruzinho, tem. Não, ali é a ponta dele, ó. Hã? Esse aguapé não deixa ver. Que jeito que pesca com vara nisso aí? Ah, não, não tem como. Tem que limpar mesmo. Vem, ó. Siga-me. Ela falou que vocês têm que pisar aqui, aqui, senão vocês sujam tudo o pé. É pra ter, né? Vai, Lívia, atravessa. Aqui pela grama, aí você vai sujar, vai melhorar o seu pé. Ainda mais nessa sandália aí, vai virar uma meleca. Mais pra cá, Lívia. Ah, a Lívia é levinha. Que nem uma pena. Eu sou uma pena que cai assim. Aqui pela essa grama mais. Aqui, ó, isso ali, ó. Ali não. Vai, vem pra aí. Não, vá. Deu bom passar ali de pau. Foi um pouquinho, não. Ah, de pato? Eu queria ver você caindo. Ninho de pato. Mas não tem, né? Ninho de guiné. Galinha da Angola. Galinha da Angola que faz ninho assim, né? É. Ele nem tem, tem. Aqui tem, tem? Ali. Tem, ô, Júlio, olha lá o Pedro. Eu não vi, eu nunca vi. Galinha de Angola? Ali, tem. É um monte. Você não viu? Tem 10 ali, ó. Não vi, não. Não vai entrar um barulho terrível. Pessoal reclamando da cidade por conta do coronavírus e falando um monte de coisa, e nós aqui passeando no meio do pasto. Coronavírus pra lá e a gente nos descontraindo aqui. Vai, pessoal! Então a gente trabalhava debaixo dele naquele calor. Ó, vó, já daqui, ó. Não tem problema não, filha, de cavalo, para com isso. Você não queria tanto a voquinha ali? Tá bom. A voquinha do pato no olho. Tá louco! Ó, gente, a voquinha de pato. Ô, pessoal, anda! Eu tô enroscado. Encontramos mais vestígio. Nossa, de homens Neandertal? É. Um deles tá, olha, beleza. Um deles tá aqui atrás de mim. Esse aqui, vamos, se aparece na beira da água. Olha, gente, um buraco. Posso saber que tem. Foto. Gente, um buraco, vem aqui. Um Neandertal. Buraco. Tirei a foto. Buraco. Vamos lá no buraco. Pescar aqui, autorizou. Então, qualquer lugar, vamos pescar nesse lugar aqui. Ó, o lugarzinho que eu ficaria era aqui. Um buraco aqui, mas não. Ah, esse aqui era cupim. Né? Será? Cupim, era um cupinzeiro que foi abandonado. Ou será que ela toma água? Nossa, não tem. Capivara durante o dia, se você. Tá dentro da água escondida por aí. Olha, mas tá, você não vê elas amortas lá naquele capim lá. Mas tá seguindo lá naquele capim lá, ela falou. Ah. Lá pra dentro elas ficam. Você não vê mesmo. Ô, oh, mas tá seguindo a trilha. Aqui, a mãe, ó. Qual foi dela? Tem, filha. Ué, na beira da água tem bastante. Mas tá seguindo a trilha dela. Olha quanto. Olha o amendoim. Olha os amendoim aí. Ei, que criança não tem juízo mesmo. Pega na mão dizendo que é amendoim. Ah, bem, achei amendoim. Amendoim seco. Isso. Olha os patos que eu falei lá, ó. Paturizinho, ó. Levantaram o voo daqui e foram pra lá. Tava aqui, do lado de cá. Não, água tem aqui na frente. Tem um toco. Gente, dá pra atravessar isso? Não, não dá pra atravessar aí, não. Não, isso daqui é um rio com um monte de capim em cima. Por que será que poderia ser usado por causa da água? Água. Será que a capivara fica aqui embaixo? Ah, credo. Então, eu acho que é aí que elas ficam. Eu vi um filme.
Olha, olha a menina. Tá vendo? Tá vendo, hein? Se não encontrar a anaconda, vamos dar um nó no percurso dela aqui agora. Cada um pega um pedaço, dá um nó nela e solta ela aí dentro. É a anaconda no fio. É. E aqui é, é de água mesmo. É. Se eu ver uma anaconda, sai correndo. É uma cobra, mas nada que uma cobra. Mas de... Será que aquela água ali afunda? Ó, tá vendo ali, ó. O animal olha passou ali, ela pisou o buraco. Júlia, olha lá, ó. Raíssa. Olha lá. Isa. Tá bom. Vai dar frente dela. É, seu João teve um lucro bom, hein? Qual você prefere, o preto ou o branco? O preto ou o branco? Olha, eles atravessando o negócio. Será que ali é a demarcação da, da terra? Cícero, tem cinco aqui, tem mais quantos? São atrás? Sete no Não, total. Não, tem oito. Lá tem três. Tinha seis, ó, mais o do seu João que ele liberou ontem, aquela pequenininha lá. Parece, lá tem três. É, tem mais lá. Ó, pessoal, aqui tem animal noturno, dá uma olhada. E faz pouco tempo que passou aqui, ó. Aí. Não é só galo não, viu? Que tem por aqui. Olha só. Tá fresco. Vou conversar com o seu João. Só conversar também que ele não vai deixar. Nossa, isso parece cocô. Tem cheiro de cocô. E gosto. E gosto de cocô. Ai, fora jacaré. Só você mesmo, né? E ela tá aqui por, tá por perto. Ela deve ter descido aqui. Oh, bom. Desce aqui mesmo. Então, aqui, aqui tem um triozinho. Desce aqui, desce aqui, ó. Desce lá também, aqui, ó. Ó, e lá também. E vai pra, direto pra água, né? Refúgio bom pra elas aqui, né? Flores que você encontra andando na mata, que às vezes você jamais imagina que pode ser para alguma coisa, igual essa que eu estou vendo aqui, ó. Já não sei para que serve, não conheço não. Agora essa aqui é a falsa jurubeba, Madalena. Quem falou para mim que a saia branca foi o irmão Zé, né? E essa é e essa florzinha amarela aí? Ah, essa aqui é da beira d'água mesmo. Isso não, da beira d'água mesmo. Isso aí deve ser mãe quando tem criança, né? Olha só o pensamento. Você já apanhou muito isso aqui, Madalena? Sua mãe batia? Eu já apanhei, foi de açafeixe. De açafeixe, eu já apanhei de mar. Mas também imagino como é que ia ser essa perna pra apanhar, né? Viu isso? Foi. Eu acho que todo menino, toda menina que foi criada em roça, é, já apanhou de açafeixe e de mar. Com certeza. Verdade, mas é verdade. Com certeza, sim. Com certeza. Não foi muito de apanhar de meu pai, da minha mãe, não. Não tive esse. Agora eu. Você não era criança levada? Não, assim, de apanhar, não. Viu? Meu pai, você tá batendo em mim. Eu não era criança levada, não. Eu ia porque eu queria. Uma vez eu. Eu ia porque eu queria. Eu era levada, tadinho. Eu era tão levada pelos outros. Eu ralei o joelho assim de ficar jogando bola. Eu passei gelol. Choveu. Aquele gelol se corre em cima. Inflamou minha perna. Aí passou, melhorou, ele falou pra mim, você não vai mais lá. Depois eu tava lá de volta. Aí ele foi com uma varinha dessa. Que ele deu assim, tira, subiu. Eu falei, meu Deus, meu Deus. Eu, ó. Nunca mais, né? Nunca mais. Eu sei que eu apanhei muito, não vou negar, eu, não. Eu fiquei, pra entender, assim, minha mãe já era mais tranquila. Minha mãe não era de bater. Mas eu tive que ficar, cheguei atrás da casa e fiquei lá escondido. Pra ele não... Aí ele saiu pra ir trabalhar e no outro dia, a hora que chegou à tarde, já esqueci. Eu apanhei duas vezes só do meu pai. Do seu pai, mas da sua mãe? 2000. Do seu pai era muito amoroso, seu pai era muito manso. Então, papai era mesmo. Seu pai era manso, agora sua mãe só era pequenininha. Era baixinha, mas era... Mas da queda não pegava. Minha mãe não era de bater, mas meu pai já era mais... Em casa era o contrário, meu pai conversava. A minha mãe não, ela batia primeiro, depois ela falava. Ah, sim. E minha mãe, o que ela fazia? Quando ela não podia pegar mais, ela falava que nós irmãos segurar. Aí
Depois você ia pagar o pato. Depois. Ah, mas apanhar depois é difícil, né? Na outra vez a arte ainda aceitava, mas depois. Ah, mas ela já não deixava. Nem imagino, Madalena. Será que a dona Nelly tem algum tipo de chá aí? Tem, ali, ó. Hã? Ali, ó. Ah, alfavaca? Oxe, tô falando aqui e perdi o foco do que eu tava gravando. Culpado é você, Madalena. Você. Olha, que fez uma fogueira. Galinha? E o porco acha na terra quando ele começa a levantar a terra? Puxar. É. A terra mole. Pra refrescar, mole. Né? Pra refrescar, sabe pra isso? Pra refrescar o corpo, né? Igual aquela galinha tá fazendo ali, ó. Esse, tem um bastante leitãozinho, ele tá fazendo tudo isso aí. Cavou tudo o chão. É pra refrescar o corpo. Acho que ele tá achando alguma coisa pra comer, sabe? É isso aqui, Cícero, que tem lá, ó. Eu vi. Não sei o que é isso aí, não. Eu achei que era o galizé. Foi embora. Foi embora. Olha lá os patinhos da fé. Tem. Tá vendo lá? Ele tem um esporão na asa. Lá, ó. Ah, sim. Tem a costa vermelha. Olha lá, bem que ela falou, tem duas fêmeas lá. Uma é aquela ali, ó. Você viu lá em cima da coleirinha lá? Sei lá o que é aquilo. Ela enfiou a cabeça dentro da água e tá lá, ó. Ah, isso mesmo, olha lá. Ele é macho mesmo, tá provado agora. Tá vendo lá? Tá casalando? Tá casalando. Ela falou Nossa, que tinha. Mas ela fica dentro da água? Dentro da água. Literalmente? É. Uma cena rara de se filmar, viu? E do lado tá outra patinha, aquela branquinha é uma patinha também. Feliz, né? Os dois estão felizes. Tá, estão realizados. Ai, ai, ai. A natureza é interessante, né? A natureza é simplesmente maravilhosa, né? Tudo nela é belo, né? Cadê a outra branquinha? Aqui. Ela é ali, a coisa, né? Ah, tá aqui. Isso é bom. É a coisa mais gostosa. Quer fazer comida, Pedro? Sabe? Tem. Porque batata. Se tiver um ovo, Pê, tá maravilha aqui. Batatinha. Fácil de tratar, né? Se tem uma sopa, tá bom. Bom, é bom? Oi. Que bonitinho. Só que a Coca-Cola ganha, né? É. Coca-Cola não tem jeito, né? Deixa eu arrumar a comida pra você. E já tá na Coca. Gostoso, bem? Uhum. Comida caseira? Linguiça. De roça, gostoso, né? Essa linguiça tá divina, não tá? Linguiça caseira. Ó. Somos cachorro. Graças a Deus, né? Eu comi uma bênção de Deus. Muitos não podem. Cadê isso, João? Pra não derrubar. Pra não derrubar. Lá. A salada pega aí, ó. Não pode derrubar. Tá bom? Come, papazinho. Peraí, deixa eu sentar aqui. Ó. Papazinho aqui, ó. Come. Aqui, papá. Eu não tô na minha.